encontra na noite. A noite vai chegando e o visual das Cataratas do Iguaçu vai ganhando novas características. As pedras escuras fortalecem as cores brancas dos pingos das águas que se unem para formar as quedas, que parecem um longo véu. A lua é tímida, vem aparecendo aos poucos, até formar uma paisagem inesquecível para quem está presente. Todo esse visual faz parte do Luau das Cataratas. O evento, já tradicional na cidade, reúne moradores da região e turistas. Apesar da lua cheia aparecer mais vezes em um mês, apenas um dia é dedicado à visita, para que a rotina dos animais que vivem no parque não seja alterada. Esse é o terceiro luau de 2013 e contou com o show do músico de Fernando de Noronha, Gil Medeiros. Chegando aqui, eles não tinham na certeza do que na natureza podiam extrair e batizar Ilha Fernão de Noronha, que foi um sem vergonha que nunca pisou aqui. É mais um Noronha, Noronha. E o tempo passa num vacilo, nós esquece união ou uma prece pra esse nosso desatar. O atrativo noturno atrai muitos moradores da cidade, que mesmo acostumados com a beleza das quedas, ficam encantados com a paisagem de noite. Uma beleza diferente, uma beleza jamais vista, eu acho, em qualquer lugar. A noite é muito melhor. É a primeira vez e me surpreendeu a beleza das cataratas. Eu sou de Foz do Iguaçu e achei lindo. Realmente é um passeio maravilhoso, espetacular. A beleza é tanta que vale a pena trazer uma pequena de um pouco mais de um mês para sentir toda essa energia positiva. Com certeza, Maíra, né, com um nome indígena, desfrutando aos seus 33 dias essa maravilha. É muita emoção para a mãe, para a filha e para o pai também. Para completar a noite, o arco-íris prateado proporcionou um brilho a mais ao espetáculo, que podemos concordar, encanta tanto na luz do dia, com verde os bichos, como de noite, quando a única iluminação é a do satélite natural da Terra. E o som que embala o momento é o das quedas.